Salve, salve, escultores e aspirantes, tudo beleza? Bruno Mosa aqui da Arcádia, o lugar da galera mão na massa. No vídeo de hoje eu quero falar sobre o setup do escultor, ou então nosso ateliê, ou como nós gostamos de falar aqui na Arcádia, o cantinho das esculturas, o cantinho do escultor, pessoal. Eu quero dar dicas de como que você vai poder montar o seu cantinho do escultor de maneira fácil e barata, Talvez você vai ver que muitas coisas, inclusive, você já tem aí na sua casa. Então você vai ver que não é nenhuma complicação nem nada assim. Afinal, muita gente pensa que vai ter que gastar milhões aí, vai ter que ter um mega espaço para poder fazer escultura. E você vai ver que não é bem assim não. Você vai poder fazer escultura aí na sua casa, não interessa o tamanho dela, se for uma mega mansão ou se for um apartamento kitnet, não tem problema. Você consegue fazer escultura em qualquer lugar, pessoal. Eu já comentei disso em alguns vídeos. Mas dessa vez eu quis fazer um guia definitivo, então, de como que você faz para montar o seu cantinho das esculturas. Então, se você ainda não é inscrito nesse, nesse canal, se inscreva, adicione o sininho para receber notificações toda vez que eu lançar um vídeo novo e também nos siga nas redes sociais, né? Eu tô sempre lá no Instagram, respondendo dúvidas dos inscritos. E também não deixe de dar a sua curtida e compartilhar com os seus amigos. Eu tenho certeza que você que curte vídeos de escultura aqui no YouTube ou no Instagram já teve vontade de fazer, mas certamente pensou, meu. Eu acho que é preciso ter um mega ateliê, assim, um cômodo dentro da sua casa só pra ter isso. É, vou ter que alugar um espaço ou, ou então algo do gênero, né? Você vai ver nesse vídeo que não precisa de nada disso. E também o pessoal às vezes pensa que faz muita sujeira e que você vai ficar arrastando para lá e para cá um monte de sujeira em casa. Você também vai ver que não. Isso tudo é mito, pessoal. Você consegue ter um cantinho da escultura e ainda é não ficar fazendo sujeira para lá e para cá. Não, nada disso. Inclusive, essa massa que a gente utiliza, comparado com outros materiais, como eu já comentei em alguns vídeos aqui do canal, ela é uma massa muito limpa. Então, é, você não corre esse risco de fazer sujeira. Agora sim. Desde, desde já, eu faço um seguinte comentário. Não pega e gasta tudo assim para equipar um mega ateliê, assim, que nem você viu de, do Fulano do Ciclano. Ou mesmo comparando aqui. Vini mexe, às vezes algumas pessoas me perguntam de alguns itens específicos. E esses itens eles são legais, mas eles é, normalmente são para você adquirir com o tempo. É, por exemplo, uma estufa é, dessas pra gente amolecer a oil clay. Você não precisa de logo de cara, até porque. Assim, normalmente a oil clay que eu recomendo pra galera, logo de cara, não precisa de uma estufa. E você pode também improvisar com um setor de cabelo até, faz a mesma coisa, assim, quase a mesma coisa, né? Que é a estufa. Então, assim, não, não pega assim e investe tudo que você tem assim, para montar um setup assim, incrível. Não, você consegue improvisar com algumas coisas que você já vai ter em casa, como você vai ver, e também é, gastando pouco. Essa é a graça, pessoal. Você vai é, equipando o seu cantinho das esculturas com o passar do tempo. Uma coisa que, por exemplo, algumas pessoas é, passam anos sem ter e não precisa ter mesmo, são artbooks, né? Eu gosto bastante de artbooks e tem aqui, tem aqui inclusive, está aqui do meu lado, uma, uma estantezinha com artbooks. Mas que às vezes eu faço algumas consultas. Mas não precisa, você hoje em dia consegue encontrar tudo na internet. Às vezes vocês vão ver um vídeo ou algum, algum artista mostrando assim, o lugar onde ele trabalha. E assim, esse tipo de coisa é bacana de você saber que existe, mas você não precisa copiar para achar que aí quando você tiver aquele setup, aquele ateliê, aí sim você vai ser um grande artista, você vai conseguir fazer as coisas que nem aquele artista que você admira. Não, longe disso. Inclusive essas pessoas muitas vezes começaram do básico. Na grande maioria das vezes elas começaram do básico, foram melhorando, de, de, melhorando cada vez mais o seu espaço, seus materiais, mas não começaram já arrebentando com tudo. Não. Eu quero comentar aqui. O que é essencial, que não pode faltar de forma alguma. E depois eu vou comentar algumas coisas que, com o tempo, você pode ir adquirindo, você pode até fazer com as próprias mãos e é, acrescentar no seu cantinho da escultura. Mas primeiro vamos comentar o básico. O básico que não pode faltar de forma alguma é uma mesa, pessoal. E assim eu tenho certeza que uma mesa tem em qualquer casa aqui do Brasil. Pode até ser uma das mais humildes que tem, você vai ter uma mesa que pelo menos você coloca ali a comida, que você faz alguma coisa. E pode ser qualquer mesa, como eu disse. Pode ser a mesa que você janta, pode ser a mesa que você estuda, mesa que você trabalha, a mesa, sei lá, da, da sala, qualquer mesa, não tem problema. E assim, pode ser uma mesa móvel inclusive. Pode ser uma mesa dessas de festa assim. Eu tenho uma mesa, umas mesas portáteis muito legais, você dobra ela assim, é, é show de bola. É, eu digo isso porque às vezes você pode não ter uma mesa fixa e pensar que isso pode atrapalhar. Mas não, você pode dobrar e guardar essas mesas, assim. Tem elas de diversos tamanhos, inclusive. Não precisa ter um puto um, um, um espaço, assim, para você ter que utilizar uma mesa. Eu falo disso porque, assim, pessoal, a gente vai apoiar a escultura em algum lugar, né? Por mais que, assim, a gente possa fazer esculturas, às vezes, é, em pé... Eu tenho aí é, tripés, assim, né? para fazer escultura em pé. 99% das vezes a gente faz a escultura sentado, né? E apoiar na mesa. É o mais óbvio. Mas eu só tô dizendo isso aí, que parece óbvio, para mostrar pra vocês que pode ser qualquer mesa. Às vezes, quando o pessoal vê. Coisas de desenho ou de pintura, o pessoal usa cavaletes e coisas que você vai pesquisar, é o olho da cara. Nesse caso, com escultura, não tem esse problema, você vai gastar nada para ter uma mesa em casa, por exemplo. A segunda coisa que também é muito importante é um lugar para você guardar é, os seus outros materiais. Quais são os outros materiais? São aqueles que eu já comentei no outro vídeo, que é basicamente massa e ferramentas. Isso daí não vai faltar. E também, às vezes, é, você pode precisar de um arame. É, alguma coisinha assim para construir esqueleto, um alicate. Você vai ter alguns itens extra que você vai acabar utilizando uma vez ou outra. É, às vezes o pessoal tem caixinha de ferramentas, mas. É para guardar esse tipo de materiais, né? Caixa de ferramenta mesmo, dessas aí de que você usa para guardar chave de fenda e, tu, e tudo mais. Você pode adaptar isso, por exemplo. Mas, é, quais são algumas recomendações? Se você conseguir uma mesa com uma gaveta acoplada, assim, tipo dessas de escritório, assim, uma mesa que tem uma gaveta embaixo. Show de bola, já é excelente, você pode guardar ali tudo. Se tiver uma, duas gavetas, excelente. E é fácil de conseguir essas mesas. Você, pode ser que você tenha na sua casa, no seu escritório, às vezes tá ali do seu lado, você nem, nem percebeu, não tá nem para pensar o uso que isso poderia ter. Mas vamos dizer que você não tem essa mesa, você não tem como ter uma mesa dessa. Não tem problema, você pode guardar esse material numa caixa, você pode material, guardar esse material numa caixa de sapato e depois colocar em outro lugar, colocar, sei lá, no armário, colocar debaixo da mesa. Você pode... Eu tenho coisas que eu guardo debaixo da mesa, assim, confesso. <laughs> é, você pode também colocar numa mochila. Se você não tiver uma caixa, por exemplo, um lugar para guardar, você pode botar tudo numa mochila e deixar num canto ali, na sua casa. Não tem problema, mas assim, é interessante você ter algum lugar para guardar. É, esses materiais extra né? Porque senão o risco que é que é pode correr de deixar espalhado é que você acaba perdendo. Então assim tenha pelo menos um, um lugar para você guardar as coisas, né? Até para você se organizar melhor. E assim é, evite coisas extras. Eu vou falar um pouco mais disso, mas só para vocês terem uma ideia. O importante muitas vezes não é ter muita muita coisa, mas é saber se virar com o mínimo. É, e o mínimo começa no espaço. Pessoal que acha que tem que ter um mega espaço, pessoal, dá uma olhada aí nesse escultor do, da Banpresto. Eu conheci esse cara pessoalmente quando eu, eu participei do concurso lá da Banpresto, né? E esse escultor, ele é um escultor sênior tudo mais, ele já ganhou várias vezes o concurso lá do BWFC. Eu ganhei uma vez, só ele ganhou várias vezes, assim, ele é um cara incrível. É, e assim, você pelo que vocês veem na foto. O espaço dele é mínimo, é muito pequeno, é menor que, que essa parede assim, só que dobrada assim, é muito pequeno. E esses caras no Japão, é, você, para quem já viu algum documentário, sabe que no Japão o espaço realmente é muito pequeno. Eles valorizam muito o espaço é, ao, ao máximo possível. E ele faz esculturas sensacionais, assim, faz esculturas é, à mão de uma forma que você desacredita e isso mostra para vocês que não precisa ter um espaço assim um ateliê de dois três andares nem nada disso para você fazer suas culturas, seus colecionáveis é a que, realizar seu realizar seus sonhos de fazer arte você pode fazer em qualquer cantinho da sua casa então assim uma coisa que é para começar desnecessário é muito espaço você não precisa de muito espaço tira isso da sua cabeça coisas desnecessárias é uh, assim novamente vocês vão ver por aí muita dica que eu, dizendo que é essencial você ter e tudo mais, mas que eu acho que não é ou não é no começo, por exemplo, uma coisa que assim eu agora vou sair um pouco da é, do lugar comum. Muita gente recomenda isso aqui, ó, vou pegar aqui pra vocês, ó, é um torno giratório. Isso aqui é bacana, sim, mas logo de cara você pode achar desnecessário. Por quê? Qual que é a utilidade disso? Isso aqui Serve para você deixar a escultura um pouquinho mais alta e você girar a escultura. Bom, girar a escultura. Você pode fazer a sua escultura girar é, de uma forma muito simples. Você pode colocar ela em, é, em cima de uma outra base de madeira, contanto que sua superfície seja minimamente lisa. Você consegue fazer ela girar o mínimo que você precisa. E às vezes o pessoal nem usa é, esse recurso. Simplesmente gira a, a escultura na própria basezinha dela. O que, é que eu estou querendo dizer com isso? Quero dizer que você não precisa disso. Muitas vezes, não para começar, pelo menos. Com o passar do tempo, às vezes você vai querer adquirir um negócio desse. E qual que é a vantagem disso? Regular a altura? Sim. Se você, por exemplo, possui uma cadeira como essa minha que você consegue regular a sua própria altura, esse tipo de coisa já perde um pouquinho assim a grande funcionalidade disso. É, tem uns tornos, por exemplo, um outro que eu tenho aqui, deixa eu pegar ele para vocês você darem uma olhada. Esse torno aqui, ele é, como eu comentei, se você quiser modelar em pé. Mas assim, uh, não é necessário você modelar em pé. E ele tem regulagem de altura também, porque afinal, pessoas têm alturas e alturas. Como eu já fiz eventos, eventos externos, né já dei bastante aula, gravei bastante aula, isso foi útil para mim, mas não é essencial para você logo de cara. Não é que é... Tudo isso aqui que eu estou mostrando, pessoal, não é que é desnecessário. É desnecessário para quem vai começar. E o campeão do desnecessário é o que eu te falei: é você gastar, por exemplo, com uma estufa. Estufa ela é uma caixa de madeira com uma lâmpada dentro. Eu já vi gente cobrando é, 150, 200, até 500 reais. Numa coisa simples de fazer, que eu gastei 35 reais para fazer na época. Hoje em dia deve estar no máximo, sei lá, 40. Mas eu já vi gente fazendo ainda mais barato. <laughs> já vi gente gastando, sei lá, usando caixa de sapato, forrando com papel alumínio, é, gastando, ou seja, quase nada para fazer isso. Isso parece um pouco gambiarra, mas é, para quem está começando, às vezes pode achar caro alguns investimentos é, nesse tipo de material, que é bacana, mas é para quem já tá fazendo há algum tempo. Então. Fuja disso logo de cara. Mas bora dar uma olhada então em coisas que você pode querer ter com o passar do tempo. E com o passar do tempo, equipar o seu cantinho da escultura. Já falei aqui então da base giratória, que é um item que logo de cara não precisa. Mas com o passar do tempo, talvez você gostaria de ter. Mas dessas bases, a que eu mais recomendo é essa aqui, ó. Essa base menorzinha. Essa aqui, eu, é a gente mesmo que fez, eu e um amigo meu, na verdade, né? É... E ela é muito simples, ó. É basicamente uma madeira colada na outra e ela tem um rodízio. Ah, eu já vi bases assim, com literalmente um parafuso só. Era muito simples, muito rudimentar, mas funcionava. Você pode fazer ela em casa, em outras palavras. E é, para grande parte das esculturas que você vai fazer, ó, você consegue fazer ela e já ficar numa altura boa para você. Às vezes, uma. Como essa aqui que eu mostrei, né? Ela pode, às vezes, até funcionar, às vezes não. Às vezes ela vai ficar alta demais. Então. Mesmo para eu que tenho os três modelos, às vezes eu acabo usando mais esse aqui. Então, é esse que é o mais simples, você pode fazer por conta. Ele é um item que com o tempo talvez você gostaria de fazer para adicionar aí no seu setup. Outra coisa que eu já usei bastante, mas eu não uso mais tanto hoje em dia, é ter uma basezinha de vidro. Às vezes a sua mesa pode já ter um vidro, mas não é essencial, mais uma vez. Qual que é a parte bacana? É, para você fazer algumas coisas na escultura, você vai precisar de uma base lisa, né? e às vezes você pode fazer essa basezinha lisa até numa madeirinha qualquer mas o vidro é, é melhor né é mais fácil até de você limpar e até de você girar a escultura por exemplo se sua mesa for lisa for já de vidro perfeito você não vai nem precisar disso é até para girar a escultura como eu disse é melhor é, agora sim eu deixei de usar com o passar do tempo, simplesmente assim, porque eu me mudei algumas vezes e acabei guardando os vidros na mudança e não colocando na, na mesa. É um pouco assim, Depois, justamente eu concluí que isso é desnecessário. Mas é bacana se você quiser adicionar, não tem problema. Coisas legais de você realmente com o tempo começar a fazer é colocar prateleiras. E assim, não é obrigatório novamente, porque. Cada um vai expor as esculturas que você fizer da maneira que melhor lhe assim. Tem gente que gosta de colocar é, no escritório, ali na mesa do escritório, ou então na sala, é, no quarto, enfim. O pessoal vai espalhando, às vezes, pela casa. Já vi gente que... Já vi algumas pessoas, até alguns arcadianos, que colocaram até na cozinha esculturas, só para vocês terem uma ideia. Algumas, inclusive, só coube na cozinha. <laughs> Mas, assim... é. Fica seu, a seu cargo. É que muita gente gosta de fazer realmente o cantinho da escultura e já colocar a prateleira na frente. Como você pode ver, meu aluno Wellington aqui. Ele fez um dos cantinhos da escultura mais simpáticos aqui do, dos nossos arcadianos. E ele colocou aqui, a, a, como você pode ver, né? A. Tem a mesa e as, as esculturas ficam bem em cima ali, né? Ficam no cara crachá ali dele. Então, assim, você organizar uma prateleira para você ter suas obras. É, é muito bacana, assim. É, o pessoal acaba usando bastante esse recurso. E é, se você for até olhar né, nessa, nessa foto do, do Ellington que eu mostrei, tem outro item que esse. Ele é, assim, uma evolução de uma coisa que eu já recomendei aqui no vídeo. Eu falei de gaveta, não é? Que é muito prático estar tá ali embaixo da mesa. Mas você pode utilizar um gaveteiro. Se você tiver um gaveteiro dando sopa aí na sua casa, você pode adaptar ele para guardar seus materiais. Tem um aqui, ó. Vocês vão ver ele aqui no canto. Tá vendo Ele no cantinho, ele parece. Eu chamo ele de r 2 E 2 Porque ele é baixinho, quadradinho, assim, né? Eu guardo uma série de tranqueiras nele, inclusive ferramentas. Vocês vão estar tá vendo uma foto dele aí, por exemplo. Tem uma gaveta só de ferramentas. Você pode organizar por temas até. Isso é, novamente, se você tiver, se você tiver disponibilidade. O meu tem rodinhas, inclusive, e você co pode colocar ele também debaixo da mesa. aqui é debaixo da mesa que eu trabalho já tem outras coisas. Mas você pode colocar ele debaixo da sua mesa. Então, assim, esse é um item que não é essencial, mas também. Tem uma, uma certa graça, assim, de você, de você utilizar, né? Uma outra coisa interessante, assim... É, tem pessoas que gostam de, por exemplo, é, imprimir as referências, né? Que é importante você imprimir algumas. E o pessoal cola em lousa, assim, né? Com imãs. Eu já fiz isso também. Mas... Um jeito bem mais simples é você colar na parede. Então, uma, uma dica: dependendo de onde você for, se você conseguir um espaço livre na sua frente, é bacana para você colar algumas referências, né? Forrar ali a parede e ver muitas referências de uma vez só é muito bacana, ajuda bastante. Mas, claro, nada impede que você olhe no seu notebook, no seu iPad, enfim, no seu computador, de alguma outra forma, até na TV. Tem gente que gosta de jogar as imagens na TV, porque a TV é grande, né? E dá para ver com mais facilidade. Então, assim. Esses foram alguns itens importantes que você pode é, adicionar com o passar do tempo, aliás, itens menos importantes que você pode adicionar com o passar do tempo. Mas eu estava me esquecendo, tem uma coisa que você de cara você já vai ter provavelmente, né? Mas você talvez sinta a necessidade de algo um pouco melhor para potencializar a sua visão, <laughs> que é o que? Uma luz, uma luminária que seja. É, você talvez já tenha uma luminária, mas saiba que assim é importante uma luz para você ter um pouco mais de contraste. Até para você visualizar melhor a escultura. A luz é, é, em contato, vamos dizer assim, com a escultura, ela ajuda você a entender os volumes de uma melhor forma, né? Então é, não precisa investir nem muita coisa, não, tá, pessoal? Pode ser qualquer luminária. Você pode colocar ali ela perto de você para ajudar você a enxergar melhor. Só não mudar ela num lugar escuro né, tem uma luz ambiente e uma outra luminária, assim com o passar tempo você pode adquirir essa outra luminária para facilitar a sua percepção. A graça então é, é aos poucos você ir fazendo esses upgrades né, você ir customizando e melhorando o seu cantinho da escultura. Muitos arcadianos fizeram isso, como o Max Oliveira aqui, ele fez basicamente no começo uma, uma adaptada né, que nem eu mesmo, eu antes tinha só uma mesa lá na casa dos meus pais né, e é, depois fui melhorando e ele aí tinha também uma mesa lá onde ele, onde ele tinha escritório, colocou umas prateleiras, mas depois ele acabou fazendo um improvement, né? Acabou pintando, arrumando tudo ali. Se vocês verem também, por exemplo, esse cantinho da escultura do meu aluno Max, ele acabou investindo bastante, inclusive, na parte de iluminação. Ficou super legal esse, o cantinho da escultura dele. Ele guarda todos os materiais em cima, né? É um pouco o oposto do Wellington, que guarda os materiais embaixo. Cada um vai se adaptando da forma que achar melhor, pessoal. Ele também gosta de ver as referências na frente, né? É, e assim, algumas pessoas já. Preferem fazer todo um ambiente assim, todo um ambiente com seus gostos, seus hobbies, como por exemplo o do Damaso aqui. Ele colocou até ali alguns instrumentos musicais, livros, computador, até até um ar-condicionado. E é claro, as esculturas dele, o espaço que ele usa ali para fazer escultura. Então ficou todo um espaço do hobby dele. Isso é muito bacana de ver, pessoal. Eu deixei por último o cantinho da escultura do meu aluno, William Trindade. Dentre tantos arcadianos, o William ele basicamente ele tinha um dos espaços mais improvisados, assim, ali. parece uma. parece um espaço. Junto da lavanderia ou de uma dispensa ali que ele tinha disponível na época, mas hoje em dia ele já pegou todo um cômodo em casa, colocou ali um monte de coisa. É, ele realmente investiu no hobby da escultura e colocou. É, agora ele faz vídeos até na internet, né? Então ele realmente pegou para valer assim e hoje tem um cantinho da escultura sensacional, assim, dá orgulho de ver, pessoal. Mais uma vez, isso daí eu tô mostrando para vocês como vocês podem ir evoluindo. O que você pode fazer agora para começar é realmente pensar no básico para fazer o seu cantinho da escultura. Pega então, ó, arruma uma mesa que vai ser a sua mesa titular aí para você fazer escultura. Pode ser uma mesa portátil, enfim, uma mesa que você gosta na sua casa. De repente você já pode buscar uma luminária para te ajudar, ver se tem uma gaveta ou então um gaveteiro ou até uma mochila para você guardar suas ferramentas, sua massa. Mais importante é você agora começar a fazer sua cantinho de escultura. Você já sabe por onde começar, então não tem mais desculpa, pessoal. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É sempre um prazer falar de escultura com vocês. Nos vemos no próximo vídeo. Um grande abraço e como sempre mão na massa.